Ernesto, que Por que prazer provar seu plano encontrar-te ao voltar ainda uma pelo vez aqui, arsenal? no Gostaria Arsenal mais de de São Paulo. compreendê-lo à mera Esse vista. arsenal para mim é Irá uma me impedi-lo, maravilha, é um milagre de se Deus. supor, Conta-me um pouco, consultando a sua olhando no teu memória, a sua coração, a memória, tua memória, comentando com como é este que nasceu arsenal, esse arsenal? Se se lembre. recorda? Eu espero que seja nada de Acho uma que nasceu da amicizia amizade com Dom Helder intocável, Câmara. que Quando o quando abbiamo conhecemos, conosciuto, conhecemos um homem. Um uomo Um buono, homem que nos fez amar o um homem Brasil. que ci ha fatto Acho e amare o espero Brasil. que tudo tenha começado E desse encontro. penso e spero che sia nato da questo incontro, no? Sicuramente, credo che Certamente. noi ci ricorderemo, come Lembraremos lhe sempre o dicevo, que ele che nos era dizia, necessario que é eradicare la necessário miseria erradicar a fino pobreza all'anno até o ano 2000. 2000. E tu hai E cominciato você questa começou opera esta fino obra all'anno antes do ano 2000. 2000. E oggi Isso, per noi, qui para nós aqui em soprattutto a São São Paulo Paulo e nel e Brasile, no Brasil, o è un Arsenal da modello Esperança di é um come modelo de offrire como una oferecer uma situazione vida digna dignitosa aos a homens de questi rua. uomini della strada. Io Te domando, pergunto, veramente verdadeiramente, pensavi che pensava que as la coisas se cosa sarebbe concretizariam como riuscita hoje come nós as adesso vemos? vediamo? Ma nel 95, quando sono Em entrato per 1995, quando capire estive aqui questo pela primeira problema, vez questa para entender grande esse problema, tragedia essa grande brasiliana, tragédia ecco, brasileira, io avevo pensei intuito que aqui che poderíamos qui fazer potevamo fare um un experimento esperimento di digno, grande de dignità. grande dignidade. E già nel Desde 95, 95, 96, 96, dissi a dizia para o Cox, então governador che era Mário Covas presidente, e ao e cardeal al cardinale Arnes, Arns, que até o entro ano il 2000 avremmo 2000 accolto almeno acolheríamos 1000 pelo menos persone. 1000 pessoas. Loro sorrisero. Eles riram. Poi Depois se pôde verificar forse que as coisas sairiam melhores do que aquilo que imaginávamos. Me lembro desse sorriso. sappiamo che una casa Nós accoglie sabemos que 20, uma 30, casa 40, pode acolher come viene 20, 30, 40 distribuita pessoas. internamente, Uma sembra outra un pessoa sogno. chega e fala Invece 1000, oggi verdadeiramente è una parece um realtà. sonho. Mas Credo hoje é che uma per realidade. te entrare Acredito un'altra que volta in entrar questo outra arsenal vez nesse chiamato lugar Arsenal chamado Cuore Arsenal, e pelo vedere teu la gente coração, tranquilla e ver as che pessoas entra, tranquilas que può entram, que podem riposarsi, si descansar, alimenta, comer e que che podem porta voltar a ter a qualcuno esperança. speranza, senza Deve altre ser cose, uma cioè grande alegria para você. sì, guardare quei volti ad Sim, uno, olhar um por um esses rostos, fondo no mi fundo, dà anche me dá também a una certeza certa de sicurezza que che essa questa obra opera não non é è nossa, nostra, porque também eu perché sonhava grande 5 ou 6 anch'io che anos atrás. sognavo in grande Não teria non avrei mai nunca pensato imaginado che que 5 daríamos anni mais de fa 7 mil in un respostas giorno por avremmo dia. dato quasi 7000 risposte a chi un po' A di um pouco di cultura, a cultura, chi la a outro café colazione, da a chi il manhã, o pranzo, a almoço, chi la o cena, jantar, a chi ou una uma noite giornata digna. dignitosa. Però qui è Aqui aconteceu avvenuto alguma coisa apparentemente qualcosa di misteriosa, algo di apparentemente bello. misterioso, ma qualcosa Acreditamos di que bello garantimos perché dignidade. qui abbiamo subito Não capito che existe stavamo distância tutti entre quem quanti oferece entrando e in quem dignità recebe. dove Todos chi formam uma offriva e única chi família. veniva accolto non si trovava in una distanza, ma si trovava in una famiglia. Questo qui sicuramente è Isso com un'impressione molto certeza é um positiva, sentimento muito è positivo che si anche delle recebe. persone che As pessoas che frequentano questa frequentam essa casa casa e si se sentono sentem bene, bem de alguma amano. maneira, In qualche estão em modo suas è la loro casas e as casa. a amam. E poi c'è un ambiente Também é di um ambiente de pace, paz, non non somente solo. isso. Da Há um cristiani ambiente possiamo cristão. vedere che Muitos molti encontraram ritrovano aqui também a a posto possibilidade de viverem a di própria vivere la fé, loro fede realizando attivando suas la orações. preghiera. Isso E questo também che faz fa bem a bene per nós, noi, além da sai che acolhida oltre il noturno fatto e della do notte che ha jantar, passato a tem-se quarto agora d'alimento uma grande da pochi novidade: mesi in qua, ma con una o grande almoço ao ripercussione. meio-dia. Adesso c'è il pranzo di mezzogiorno. Claro. Ma noi abbiamo Nós fatto fizemos subito una rapidamente uma scelta escolha che para nós che per era noi era molto evidente: evidente, mudar as cambiare questa paredes, casa os con le leitos, mura, os banheiros nei dessa casa, letti, de modo a nei torná-la à bagni medida do e homem, farla à diventare medida da mulher. a misura di uomo, a misura di donna, no? Quindi credo che anche questa Acredito che casa essa che è stata casa che foi trasformata, transformada, che que è stata foi molto embelezada e che, pulita, sembra francamente, se addirittura parece un um campus campus universitário, universitario, tem abbia influído influito de in un modo modo decisivo, decisivo, fazendo com fatto que as capire pessoas entendam alle que queremos persone che acolhê-los como potevamo amigos, trattare da como amici, da irmãos. fratelli, e loro stessi hanno visto Essas che, per pessoas esempio, noi perceberam que nós andiamo con comemos loro com eles tante muitas volte, vezes che e lo que o stesso mesmo alimento que affetto os nutre che
também nos nutre. Esse é um exemplo de novidade positiva. E há a mão de Deus, a providência de Deus. Nesse caso, começamos com um quarto que não tínhamos preparado. Lembro os teus olhos quando entraste. Esta é a casa, mas ainda não estava preparada. Nem por isso perdesse a coragem, pois as coisas, pouco a pouco, mudaram graças ao trabalho daqueles que chegaram de Turim. Hoje, a maioria dos locais está reformada, limpa. E isso que faz dessa casa uma casa especial, que alegra muito a permanência dos homens. Eu acho que o Senhor nos ama ainda mais, vendo o bem que está sendo feito. E a esses homens e a algumas mulheres que ainda se encontram aqui. Eles o chamam de Albergue Oito Estrelas, considerando também as estrelas do céu. E a palavra Senal, que é famosa em Turim, acho que se enquadra bem também aqui. Arsenal da Esperança. Não sei qual é a obra mais bonita, se é a obra de Turim ou essa de São Paulo. O que achas? Aqui nos foi pedido pela Dona Marta. Ela dizia, essa casa é chamada Casa das Dores. Vós deveis chamá-la Casa da Esperança, a Sinal da Esperança. Por isso também, aqui nos foi pedido, e acredito que a esperança seja algo muito importante, porque se há esperança, pode existir a paz, pode existir a justiça. Você, com certeza, lembra de todas as histórias dos migrantes que chegavam aqui. Eram tristes, esperavam um destino, a maioria das vezes na zona rural. Verdadeiramente, essa foi uma casa de sofrimentos, mas hoje, pouco a pouco, passou a ser conhecida na cidade como uma obra do bem, uma obra de Deus. Por isso, nós agradecemos muito aqueles que vieram da Itália, sobretudo esses jovens, os benfeitores que abriram nosso coração para ensinar também a nós a fazer o bem. Nós temos que fazer um agradecimento também a Dom Cláudio. Dom Cláudio foi determinante, porque nos fez sentir a acolhida da igreja. Se nós precisamos falar com ele, é suficiente uma ligação e eles nos recebem. Se precisarmos de sua palavra, é suficiente uma ligação e ele vem. O cardeal de uma das cidades mais importantes do Brasil e do mundo nos fez sentir em sua casa, o que é uma grande maravilha. Continua a nos querer bem como o cardeal Arnes, que teve a coragem de nos chamar e de mudar a história dessa casa. Por isso, esse reconhecimento nos acompanha. Este é um fato eclesiástico que tem a sua explicação em Deus. Porque um grupo chegou de Turim e começou a trabalhar. Sim, vê-se que chamamos verdadeiramente a atenção, a estima, o amor e a bênção de muitos homens. Dom Paulo, lembrei-me agora nos primeiros tempos, e também Dom Décio, que foi bispo aqui. Mas, verdadeiramente, somos devedores a Dom Cláudio, que fez dessa casa sua segunda catedral. Vem aqui frequentemente, vem com prazer, e é muito estimado por aqueles que chamamos de usuários. Esse lugar representa para nós uma maravilha que fez bem também a Turim. Depois que estive aqui a convite de Dom Paulo, voltei a Turim com muitas preocupações, pois seria a primeira vez que teríamos que atravessar o oceano para implantar, por assim dizer, algo nosso. Lembro que na fraternidade, quando falei disso, houve um silêncio e, posteriormente, um sim comovido. Eu lhes disse uma frase da qual sempre lembramos. Levarei os mais obedientes. Por quê? Eu conheço o Brasil totalmente no coração. Quem vem não conhece. Por isso, quem vai deve obedecer.
não deve discutir e deve aprender o português, idioma que eu, como animador, não conheço ainda, mas vocês devem aprender. Os brasileiros devem entender o vosso coração. Nós devemos tornarmos brasileiros. Creio que o Senhor nos deu verdadeiramente um dom, porque nós obedecemos. Hoje vejo que passaram por aqui muitos jovens missionários. Quantas vezes você fez esta viagem acompanhado por alguém? Temos aqui um grupo praticamente fixo que dá continuidade à obra e com certeza merece a tua confiança. Do outro lado, vemos que hoje há também um grupo de brasileiros que se aproximaram com carinho e que fazem parte, se não ainda inteiramente da fraternidade, pelo menos desse espírito do CERMIG. Leem a regra, rezam juntos e se dedicam a dias de formação. É o espírito do CERMIG que entra nesses colaboradores brasileiros. Aqui podemos fazer essa maravilha do Senhor. Certamente a semente nasceu em Turim. Porém, se não tivéssemos encontrado a colaboração de centenas de amigos brasileiros, teríamos feito pouco. Por isso, essa maravilha é nossa. E nesse nossa tem o Brasil, a Itália, tem o mundo inteiro. É a mensagem do CERMIG, Serviço Missionário. Isso nos faltava, um sentido mais concreto da missão. Era o nosso compromisso. Era o nosso apontamento. Que beleza. E Deus continue a bendizer esta obra. Sobretudo, conserve a sua saúde, a sua fé, o seu dinamismo. E Maria, sua esposa, e os outros amigos, que nós aprendemos a amar muito aqui, nessa casa do Arsenal. Quando estou aqui, tem toda a minha família, a família pequena e aquela grande. Somos presentes. Nós dizemos que não partimos e não chegamos. Somos sempre presentes em Deus, na comunhão e também na amizade. E aquela tua devoção à Nossa Senhora é presente também aqui. Não somente na capela onde tantas vezes rezamos, mas no teu coração. Quando eu te ligo, você lembra quando me pediste? Leva-me uma Nossa Senhora, depois eu a trouxe. Ela é pequena, bonita, porém que nos protege sempre.